Depois de ter sido lançado o projeto de desinfecção ao nível da autarquia de Quelimane como forma de mitigação da Covid-19 na Zambésia, a cidade de Quelimane começa a receber túneis de desinfecção em resposta ao decreto presidencial. Só no dia de ontem foram inaugurados 4 túneis de desinfecção contra a Covid-19 ao nível da autarquia. 2 dos 4 ora inaugurados foram instalados na entrada e saída do Hospital Central de Quelimane, o tido como um dos de maior referência na região, um túnel no Hospital Geral e o outro numa clínica privada. Judite Faria Moussakula, secretária do Estado na Zambésia, no ato da inauguração dos 2 primeiros túneis no recinto do Hospital Central de Quelimane, disse o seguinte: temos este túnel que é por todos nós. Todo paciente que entra, todo pessoal que entra, todo utente deste hospital, no primeiro sítio é a desinfecção e de seguida da entrada ao hospital, e mesmo quando estiver a sair tem um outro túnel também onde poderá fazer a desinfecção. Isto traz-nos mais segurança, traz-nos mais força de continuar a procurar mais apoios, traz-nos muita vontade de ver que tudo que está sendo feito está sendo seguido, aquilo que é o programa, o cronograma, aquelas que são as nossas ansiedades de ver o trabalho feito, a higienização feita e aquilo que é a prevenção deste coronavírus, desta pandemia, para que de facto não venha aqui abranger e atacar a nossa população, os nossos utentes, os nossos pacientes e também ao nosso pessoal médico de saúde. Começamos aqui do hospital, depois vamos para uma clínica privada e terminamos pelo Hospital Geral de Quelimane. São 4 túneis e que nós queremos agradecer aos parceiros que estão conosco nesta luta. Por sua vez, Ladino Suad, diretor-geral do Hospital Central de Quelimane, após a inauguração, mostrou a sua satisfação e deixou os seguintes depoimentos. Sentíamos a falta de túneis de desinfecção. Foram montados e foram inaugurados hoje 2 túneis em que vão funcionar, um para a entrada de todos aqueles que vão ter acesso ao hospital e outro para a saída de todos aqueles que estão a sair do hospital. E acreditamos de que isso vai acrescentar, de certa forma, o nível de desinfecção sobre o coronavírus. Marcelino Voabil e Caetano Fazenda, Quelimane.